UFPE, que vai rolar dia 6 e 7, se possível, o pessoal que vai comprar diário, ainda tem uns 50% de desconto, que é pegar uma namorada. Tô sério, velho. A gente gasta sua porra pra fazer a fantasia, pintar o cabelo. Porra, tudo é possível, velho. Desculpa, gente. Mas tipo, 50% de graça seria perfeito pra gente, velho. Valeu. Beleza. Já me ligaram, já me ligaram pra torcer a outra vez, mas tô 50% de graça. Valeu.